temos que fazer uma limpa nessa quadra. Por favor, não! Não faça isso! Eu não tô doente! Eu não tô... Nosso principal suspeito? Localizamos sua residência. Fica num complexo de apartamentos em Hell's Kitchen. Você precisa entrar e verificar se algo confirma qualquer ligação. Cadernos, discos rígidos, computadores. O que conseguir achar? Mas ainda tem civis lá e isso quer dizer que os cremadores estão a caminho para esterilizar o local. Põe a mão no fogo, se Amherst não for quem estamos procurando. O trabalho dele deve ser sua prioridade. Não podemos abandonar aqueles civis, doutora. Se não resolvermos o problema desse vírus, não vai sobrar nenhum civil para salvarmos. Aviso, você está saindo da área segura. É só o nosso trabalho. Nada pessoal. É como se eu tivesse um pesadelo. Um dia vão olhar para trás e ver que essa é a única coisa que podia ser feita. Vão agradecer a gente quando tudo isso acabar. Vai! Antes que peguem a gente! Ainda não queimaram o local, graças a Deus. Queria conversar com um desses cremadores para perguntar por que eles são tão insensíveis e é para estrangular cada um deles devagarzinho enquanto respondem.
outro agente entrando na sua equipe. Encontrei o apartamento do Amherst. É do outro lado do pátio, mas parece que a rota está bloqueada. Tem que achar outro caminho. Vamos enviar alguém para procurar sobreviventes e trazê-los em segurança. Você está abrindo caminho para eles. Não pare. O apartamento é subindo as escadas. Se Amherst for mesmo o autor do vírus, deve ter deixado alguma evidência. Pessoas assim não destroem as provas do que fizeram. Dê uma olhada em tudo. Talvez tenha sido saqueado, mas quem entrou deveria estar procurando comida ou armas, não documentos ou discos rígidos. E se tiver sorte, encontraria Amherst lá. Traga ele aqui para eu fazer algumas. Não vamos ter essa sorte. Nunca temos. Ué, deixa eu sonhar.
Espero que tenha encontrado o que procuramos. Como é nossa prioridade máxima, consegui um helicóptero de extração para você. Mas antes, o terraço precisa estar seguro. Não brinque com fogo. Chegue a salvo com as evidências. Não pare, agente. O terraço precisa estar limpo para extrairmos as evidências. Normalmente, este helicóptero serve apenas para extrair material altamente contaminado da zona cega. Mas, com as atuais circunstâncias, abriremos uma exceção. Não parem de queimar! Aqui é Beija-Flor 2, pronto para recuperar o pacote. Thank you.
retornando à base. Beija-Flor 2, desliga. Evidências está chegando na base. Sei que perdemos muitos civis, mas teríamos perdido mais ainda sem você. Ótimo trabalho, agente. Certo, as anotações do Webhurst viraram mesmo jogo. Que babaca. Sempre achei que era um imbecil. Enviei um relatório sobre isso. Dá uma olhada.
Thank you.
chorar. Pode dar tchau. Vou acabar com cada um de vocês. Começam a ficar parecidos pra caralho.
Fica difícil diferenciar, não acho? Tenho que te pagar uma cerveja. Esforço vale a pena, pode ajudar. Chamando a patrulha. Likers cercaram o esquadrão um beco na West-53 e precisam de reforços.
Sem você, todos aqui estariam mortos. Tomara que agora eles pensem duas vezes antes de atacar a patrulha da JPF. Atenção, forças inimigas se aproximando. Forças inimigas se aproximando. Atenção, forças inimigas se aproximando. Bom, nós temos a vantagem. Apareceu. Obrigada. Muito bom contar com você. É um prazer lutar ao seu lado. Estabelecer a conexão com... O que foi isso? Todo mundo no chão! Em 94, a gente esperava receber um auxílio da cidade para ajeitar as ruas, mas o dinheiro desapareceu e duas semanas depois, a limusine do prefeito quebrou a suspensão num baita buraco no meio da estrada. A gente tinha uma entrega de suprimentos desaparecida, mas os parceiros de Halleich encontraram. Agora é só você trazer... Aí, cara. Quer como você vir aqui rapidinho? Eu tô ocupado. Do que precisa? Então, tinha um cara no meu quarto fuçando as minhas coisas, tá ligado? Eu bati na nuca dele e agora deixei ele amarrado na minha banheira. Putz, sério? Eu não sei o que fazer, cara. Ele viu meu rosto. Ele sabe onde eu moro. Beleza, eu tô indo. Alerta, agente aliado da Division foi abatido.
Para reativar o sinal, teremos que restabelecer a conexão com... O que foi isso? Todo mundo no chão agora! Melhor da cidade. Melhores preços de Nova York. Melhor preço desse lado da Zona Cega. Os melhores preços de Nova York. Aí, dá uma olhada no que eu tenho pra você.
maior preço desse lado da Zona Cega. Aviso, um agente da sua equipe precisa de ajuda imediatamente. Volta aqui quando precisar de mais alguma coisa. Aproveita que é só aqui. Tranquilo, a gente se vê. Para reativar o sinal, teremos que restabelecer a conexão com... O que foi isso? Todo mundo no chão agora! Por favor! Umas merdas que não dá nem pra usar. Quem precisa de uma porra de uma TV plana nessa hora? Enfim, já não basta esses idiotas maquiando. Vai ficar pior. Nem aí se tá frio. Já saí da cadeia. Prefiro morrer se voltar pra outra vez. Pode chorar à vontade. Ei, devagar!
94, a gente esperava receber um auxílio da cidade para ajeitar as ruas, mas o dinheiro desapareceu e 2 semanas depois a limusine do prefeito quebrou a suspensão num baita buraco no meio da estrada. A gente tinha uma entrega de suprimentos desaparecida, mas os parceiros de Holly encontraram. Agora é só você trazer. Atenção, inimigos a caminho. É na nossa cidade que vocês estão. Se liga! Demais! Aviso, suprimentos sobre fogo. Cuidado, camada! Sob fogo. Tá vendo isso? Nem acredito. Será? Será que é? Pode ser. Minha nossa. Eu esperava não ver esse dia. Como você está de suprimentos? Tenho para 3 meses. Chequei o filtro de água na semana passada. É, acho que estamos bem também. Prudência nunca é demais. Não poderia ser na Flórida. Para reativar o sinal, teremos que restabelecer a conexão com... O que foi isso? Todo mundo no chão, agora! Hackers amam atacar a JTR. Olha para a direita! Tiro? Tá bem revelado!
da gente sem a sua ajuda. Você muito bem, meu Deus. Você é nossa inspiração. Belo trabalho de limpeza naquela hora. Maldita Sibéria. Vamos! Como eles saíram da prisão? Não se arrisquem como idiotas. Abaixa! A cidade tem sorte de ter você. A cidade inteira vai estar cheia. Eu comeria qualquer coisa assim. Fala sério, como assim? Para reativar o sinal, teremos que restabelecer a conexão com... O que foi isso? Esses cachorros. Que podia se... Atenção! Porta! Pode me dar ele!
Aviso a todas as unidades. Os Rikers estão intocados no parque perto da West 52. Tomem cuidado. Os sinais indicam que esta área é segura. Nova York, Nova York. Você está com Rick Valassi e o Adivinha Só. A rádio pirata favorita da região dos três estados. Provavelmente a única. Mas já falamos aqui sobre... Aviso, saindo da área segura. Idiota, tudo!
essa não. Obrigado. Quanta generosidade. Aviso a todas as unidades. Rikers estão intocados no parque perto da West-52. Tomem cuidado.
Ótimo, você conseguiu. Não podemos deixar os Rikers dominarem a cidade. Tira o chapéu pro Ferro. Quando ele quer uma coisa, ele consegue mesmo. O que eu gosto nele é que ele tá aqui com a gente. Tive um chefe que nunca saía da porra da sala dele. O Ferro não. Ele tá aí nas ruas. É, ele faz o trabalho sujo também. Nunca pede pra alguém o que ele mesmo pode fazer. Certeza. Mas ele é meio nervoso, né? Temos que tomar cuidado. Ele fica bolado rapidinho se você questionar a missão. É, pode dizer que ele é meio... esquentadinho, entendeu? Quente, por causa do fogo. É, dane-se, eu achei engraçado.
vejo a hora de... A gente está saindo da equipe. Você está indo bem, mas não pode parar agora. Continue lutando pelo bem. Estou fazendo o que eu posso aqui. Agora estamos com gás total. Você é oficialmente meu agente de campo e parte desse time. Quando a vida fica dura, só ficam os duros. Tô rezando por você. Perfeito. Nem sei como agradecer. Mas vou trazer algo da minha adega para você.
aí. Tu sabe que quer dar uma olhada. Vê se não sai de mãos vazias. Obrigado por comprar comigo. Estamos olhando para o vírus da varíola. Normalmente leva de 1 a 2 semanas para ele incubar em um hospedeiro e não é contagioso durante esse processo. Olhando as anotações do Amherst, fica claro que ele queria mudar isso. Deixar o veneno verde infeccioso durante o desenvolvimento e acelerar o processo de incubação para se espalhar mais depressa. Traduzindo, é mais contagioso e se reproduz mais rápido. E isso é péssimo. Coisas que tornam um vírus letal é a adaptação. Com mutação rápida, fica mais difícil para os anticorpos o identificarem e as drogas o eliminarem. O que estamos vendo nas amostras que coletou da população no pátio ferroviário é o grau de derivação genética que o veneno verde já está sofrendo. E é significante. Ou seja, vai ser bem mais difícil encontrar uma vacina. Vou informar. Central, aqui é o carro 24. Avistamos a unidade 55. Parece abandonada. Câmbio. Entendido, câmbio. Santa mãe de Deus! Estão atrás da gente! Esquece! Vai, vai! Agora, agora! Central, aqui é o carro 24. Avistamos... Central, aqui é o carro 24. Estamos precisando. Pra trás, pra trás, pra trás! Pra trás.
Mm-hmm.